No princípio criou Deus os céus e a terra era sem forma e vazia, e havia trevas sobre a face do abismo. O vazio não era o fim, era o rascunho. Às vezes a gente se assusta com o escuro do nosso próprio peito, achando que o silêncio é ausência. Mas é ali, no meio do nada, que a voz gosta de trabalhar. O abismo não é para cair, é o palco onde a luz está prestes a estrear.